Fala, galerinha linda do segundo ano. Para você, seja muito bem-vindo à nossa aula de hoje. Eu, Jonathan, estamos aqui para deixar vocês dentro do nosso conteúdo, todos os nossos alunos. Então, vamos continuar dando continuidade às nossas aulas aqui do YouTube. Vamos lá, gente? Aula de número 36, dia 6 de maio, uma quinta-feira. A área de hoje é linguagens. E o tema é playlist. Playlist, Pro? É, playlist. Mês de maio, ano 2021. E que data é hoje? Data 6, dia da semana, quinta-feira. Nas últimas aulas, nós vimos o gênero música. Principalmente cantigas de roda. Ciranda, cirandinha, não atire o pau-gato, o pato, enfim, nós vimos uma infinidade, nós vimos muitas músicas, cantamos, brincamos e fizemos muitos exercícios dentro dessas cantigas. E vamos continuar com música. A música é uma forma de arte que combina vários sons e ritmos e que segue uma organização ao longo do tempo. É uma prática cultural e humana e não conhecemos nenhum povo que não possua manifestações musicais próprias. Todos os povos possuem um tipo, um gênero e um estilo musical. O Brasil é fonte de diversos estilos musicais. Nós temos de tudo um pouquinho e muita coisa, tudo junto e misturado. E a diversidade musical brasileira é resultado da própria formação do nosso povo. Nós somos formados pelos indígenas que moravam aqui. Quando os europeus chegaram, os portugueses, depois trouxeram os africanos. E depois o Brasil foi recebendo muitos imigrantes, italianos, holandeses. É muita gente de todo lugar. Então, as músicas do Brasil, elas têm um pouquinho da cultura de cada um deles. E da mistura de tantas culturas, o nosso país tem um dos maiores e mais diversificados estilos musicais e é apreciado em todo o mundo. Mas nós temos várias músicas. Aqui é popular a Axé Music. Nós temos Bossa Nova e MPB. MPB significa Música Popular Brasileira. Nós temos também o choro, ou chorinho, o forró. Tem o forró tradicional, forró pé de serra, e tem o forró moderno. Também nós temos o reggae, muito comum de todos, mas específico do estado do Maranhão. Nós temos o rock e o pop rock, que é o rock mais levezinho. Nós temos o samba e nós temos o pagode. E temos vários tipos de samba. Tem aquele samba que é o samba enredo das escolas de samba, que tem o desfile no Rio de Janeiro, São Paulo. Nós temos o samba de mesa de bar, que as pessoas fazem batuque até de caixinha de fósforo. E temos o pagode. Nós temos o sertanejo, que assim como o forró, possui dois tipos de arte: a arte sertaneja tradicional e o sertanejo universitário, que com certeza vocês devem curtir muito. E aqui na nossa região ainda tem o popular arrocha. Não é verdade? Bom, e qual é o seu tipo de música preferida? O que você gosta de ouvir? O que você gosta de ouvir quando está ajudando na faxina de casa? O que você gosta de ouvir quando está estudando? O que que você gosta de ouvir quando está no aniversário? O que que você gosta de ouvir para balançar o esqueletinho? Ou o que você gosta de ouvir para ficar bem calminho e relaxado? Hein? Qual o seu tipo de música preferida? Coloca aí nos comentários da nossa aula o que você gosta de ouvir. Bom, olha só. A aula de hoje, como vocês viram o tema, vai ser sobre playlist. A prova é ensinar vocês a criarem uma playlist. Essa aqui é minha.
tá bom? A playlist da Proélida. A Proélida gosta de banda, a Proélida gosta de cantoras, a Proélida gosta de cantores e tem outros tipos de música de cantores que a Pro gosta, certo? Vários tipos. A Pro é chamada de eclética, porque a Pro escuta de tudo um pouco. Eu tenho as minhas bandas preferidas. A Proélida tem 40 anos. Então, eu cresci ouvindo determinadas bandas e até hoje eu conservo e eu gosto muito de ouvir. Legião Urbana, Engenheiro de Havaí, Nenhum de Nós, Roupa Nova, Kid Abelha, 14 Bis e Tribalistas, que eu já ouvi já depois de grande. As minhas cantoras preferidas, Ana Carolina, Marisa Monte, Roberta Campos, Kelly Smith, Adriana Calcanhoto e Ana Vilela, que é Kelly Smith, Roberta Campos e Ana Vilela são cantoras bem recentes. Meus cantores preferidos, Djavan, Caetano Veloso, Tim Maia, Alceu Valença, Zé Ramalho e Nando Reis. E eu também gosto de ouvir bandas evangélicas, como Novo Som, Rebanhão, Banda Logos, certo? Som e Louvor. A Pro tem um gosto musical bem diversificado, igual o estilo de música no Brasil. A Pro gosta de músicas internacionais. Mas a Pro não gosta muito, não. A Pro gosta das músicas dos anos de 70, 80 e 90. São músicas que eu ouvia quando era pequenininha, que os meus pais ouviam e que eu gosto de ouvir. Também gosto de música clássica. Aquelas onde não existe voz de ninguém, apenas os instrumentos. E eu gosto muito de músicas antigas. E você? O que você gosta de ouvir? Se a playlist fosse sua, como você faria essas listas? Mas, você sabe o que é uma playlist? Você viu que a Proélida fez listas de banda, cantoras, cantores e outros. A playlist é uma lista de música que a pessoa gosta de ouvir. Ou de vídeos que a pessoa gosta de assistir. Mas a Pro está falando de música. Tipo assim, você é aluno do segundo ano que não conseguiu assistir todas as nossas videoaulas, mas quer assistir desde a primeira, você entra no YouTube, acessa a Seduc, e o que, que vai ter? Vai ter a playlist do canal. Na playlist do canal, você vai ter todos os anos da escola. E lá vai ter o segundo ano. Então, tem uma playlist de vídeos do segundo ano. Quando você clica lá, vai aparecer todas as nossas aulas. A playlist de música também pode ser feita no YouTube, no Deezer, no Spotify, no Vagalume, em qualquer plataforma digital musical. Ou, se você quiser, salvar as músicas no celular e ouvir, você fazer a sua playlist ali. A playlist é uma lista que toca quando a gente faz nas plataformas digitais. Mas, Pró, a senhora vai me ensinar a fazer uma playlist nas redes sociais, nas plataformas digitais? Não. A Pró vai ensinar você como montar essa playlist. E caso você queira e os seus responsáveis concordarem de fazer junto com você, vocês podem criar uma playlist da família de vocês em qualquer plataforma digital. E aí, quando estiverem juntos e reunidos, podem ouvir à vontade essas músicas. Organizando minha playlist. Lembrando que essas músicas que estão aqui são as músicas que a Proélida tem costume de ouvir. Mas você vai organizar a sua, com quem você gosta de ouvir, com o que você gosta de ouvir. Mas a gente só vai seguir algumas regrinhas para essa lista ficar, ó, bacana, beleza? Então vamos lá. Toda playlist, que é uma lista, e você já conhece a lista, precisa de um título. O nome da música. E o nome da banda ou do intérprete. Gente, intérprete é o cantor ou a cantora. A pessoa que está cantando a música. Certo?
Então, vamos lá. Então, o que que nós vamos precisar para fazer a nossa playlist? O título, o nome da música e o nome da banda ou do cantor e da cantora. As minhas músicas preferidas. A Pro, como a Pro já falou, a Pro tem 40 anos, então a Pro gosta de músicas mais, ó, lá para trás. Então, a minha música preferida é a número 1. A música Pais e Filhos. E vocês com certeza sabem pelo menos um pedacinho dela, que é preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Então, eu tenho certeza que em algum dia, ou numa loja, ou numa van, dentro do ônibus, em algum lugar, vocês já ouviram essa música. E a Pro organizou com o título. Qual é o título da sua playlist, Pro? Músicas preferidas. E a Pro fez uma lista de 10 músicas. E os seus intérpretes ou a banda que toca e que canta. Então, a Pro tem Pais e Filhos, Um Dia Frio, Não Sei Por Que Você Se Foi, Trem Bala, Ainda Bem, Mais Uma Vez, Entre a Serpente e a Estrela, Quem de Nós Dois, De Janeiro a Janeiro e Asa Branca, porque a Pro gosta de Luiz Gonzaga. E aqui do lado está o nome de quem cantou. Legião Urbana, Djavan, Tim Maia, Marisa Monte, Legião Urbana, que a Pro gosta muito, Zé Ramalho, Ana Carolina, Roberta Campos e Luiz Gonzaga. Como a Proélida falou, essa playlist é minha, certo? E a sua playlist? Quem é que vai estar na sua playlist? Pablo? Marília Mendonça? Simone Simara, Tairone Cigano, Parangolé, Anitta, Ludmilla. Quem vai estar na sua playlist? Eu quero conhecer a sua playlist. Eu quero saber qual é a música que você gosta, quem é o seu cantor preferido. A Pro quer saber. Chega aí no comentário e coloca a Pro Elida. Eu gosto dessa música e quem canta é essa pessoa ou essa banda. Combinado? Coloca aí para Pro ver. A sua atividade será essa. Você vai organizar uma playlist. Ó, igual como a Pro organizou. O título e a lista. A lista, você lembra que é nome embaixo de nome. Palavrinha embaixo de palavrinha. Certo? Mas a Pro numerou. Ó lá, ó. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 números, 10 músicas e as pessoas que cantam ou as bandas que cantam. Combinado? Essa é a sua tarefa. Você vai organizar uma playlist com 10 músicas preferidas, as suas 10 mais, ou top 10 dos alunos do segundo ano. Todos vocês farão essa lista, essa playlist no capricho. Olha só, o nome da música ao lado do número. E do outro lado, o nome do cantor e da banda. Vamos cantar? Pois é. Tem um ditado antigo, popular, do folclore brasileiro, que fala assim: quem canta, seus males espanta. Proélida não é cantora, mas a Proélida detesta ver o mal por perto. E é por isso que a Proélida ri muito, brinca muito. E canta muito. Então, vamos cantar para a gente relaxar e aprender. E eu escolhi essa música. Você conhece essa música? Vou voltar para você ver a maquinista. Olha a música. De quem é essa música? Isso, da Ana Vilela. Vamos lá, gente? Vamos cantar? Não é sobre ter todas as pessoas do mundo para si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito
no universo tão vasto, bonito é saber sonhar e então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar ao topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e saber que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ser morada em outros corações. E assim ter amigo contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida trouxe para perto de mim, os meus alunos. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo para ter sempre mais. Porque quando menos se espera, a vida já ficou para trás. Segura teu filho no colo, sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro, prestes a partir. Lá, segura teu filho no colo, sorri e abraça os teus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro. E a gente é só passageiro, prestes a partir. A Proélida é apaixonada por essa música, porque essa música faz a gente valorizar aquilo que a vida tem de melhor para dar para a gente. Nossa família, nossos amigos. Não são as coisas, mas são as pessoas. Certo? Então, que a gente possa cantar essa música e poder vivê-la. Porque é muito linda. Vocês gostam de música? Eu gosto. Como a Pró falou, a Pró não é cantora, mas eu amo cantar. Eu canto tomando banho, eu canto fazendo comida, eu canto lavando roupa, eu só não canto quando eu tô comendo porque eu tô mastigando. Certo? Mas a Pró gosta de estar sempre assim, se sentindo leve. E a música faz isso com a gente. Vocês gostam de cantar? Vocês gostam de música? Gostam de dançar? Aí, a Pró também gosta de dançar. A Pró também só não sabe dançar. Mas, e vocês? Já pensaram em escrever uma música? Ai, Pró, eu não sei escrever uma música, não. Pois é, gente. Mas hoje vocês vão aprender também que a gente pode escrever uma música a partir de uma música que já existe. Lembra da nossa aula onde nós aprendemos construir, formar, transformar palavras em outras palavras novas, trocando apenas as letras? Pois é. Para a aula de hoje, a atividade de hoje, você vai construir uma música a partir de outra. E o nome disso é paródia. Paródia é a recriação de uma música já conhecida. Aproveitando a melodia e o ritmo para transmitir uma mensagem. Ai, Pro, é difícil? Não, não é difícil. A única coisa que precisa é você arrumar as palavrinhas de forma que encaixe certinho na letra da música que já existe. E a Pro não vai deixar você voando aí todo perdido nas ondas sonoras da playlist do segundo ano. Mas a Pró vai ensinar você que é fácil fazer isso. E eu trouxe uma música que você já conhece, uma cantiga de roda. Bom, a música do sapo vocês já conhecem. E a Pró tem uma surpresa. Tchan, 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 tchan. A Pró fez uma letra de música e vai aparecer daqui a pouco. Primeiro, a gente vai cantar a música do sapo. O sapo. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer.
Ele mora lá na lagoa, não lava o pé, porque não quer mais que chulé. Vamos cantar de novo? Vamos. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé, porque ele não quer mais que chulé. Essa música do sapo, ela é original. Ela é a música primeira. Ela foi a que já existia antes da gente nascer. E essa foi a que a Pró fez pra gente. Olha só. O sapo lavou a mão. O sapo lavou a mão. Corona ele não pega, não. Ele foi lá na lagoa, esfregou as mãos com água e sabão. Como é sabidão. Covid ele já não tem. Chulé não vai ter também. O sapo todo espertão lavou o corpo com água e sabão. Ficou cheirosão. A Pró conservou a melodia, a Pró conservou o ritmo e a Pró mudou a letra. Vamos cantar de novo? O sapo lavou a mão, bora. O sapo lavou a mão, corona ele não quer não. Ele foi lá na lagoa, esfregou as mãos com água e sabão. Como é sabidão, Covid ele já não tem, chulé não vai ter também. O sapo todo espertão lavou o corpo com água e sabão, ficou cheirosão. E aí, gostou? Essa é a paródia. Mantemos o ritmo e a melodia e mudamos a letra, passando uma mensagem. Qual foi a mensagem que a Proélida quis passar? Que a gente precisa lavar as mãos com água e sabão e esfregar direitinho para não pegar coronavírus. E aproveitando, tomou um banho e ficou cheiroso. Olha que legal, a Pró passou a mensagem de higiene e combate ao Covid numa musiquinha só. Vamos para a próxima. Olha que fofinho. Lembra que a Pró é da Defensora dos Animais, né? Então pronto. Eu vou cantar a música, essa aqui, porque tem que cantar. Mas eu gosto da outra. Porque quando a gente ama os animais, a gente não canta esse tipo de música. A gente não tem essas atitudes. Vamos lá. Atirei o pau no gato. Essa música que todo mundo conhece. Vamos lá. Atirei o pau no gato, tô, mas o gato tô, não morreu, reu, reu. Dona Chicaca admirou cê, do berro que o gato deu. Miau! Essa é a música original. Vamos conhecer a outra música? A música que a Proélida gosta de cantar é Não Atire o Pau no Gato. Não atire o pau no gato, tô, porque isso só não se faz, faz, faz. O gatinho nho, é nosso amigo, go. Não devemos maltratar os animais. Miau! E aí? Pegou o ritmo? Vamos de novo. Não atire o pau no gato, tô, porque isso só não se faz, faz, faz. O gatinho nho, é nosso amigo, go. Não devemos maltratar os animais. Miau! E essa é a paródia. Mantivemos o ritmo e a melodia e mudamos a letra para transmitir uma mensagem. Uma mensagem de amor aos animais. Atividade especial. Essa que vai para casa. Com a ajuda de um adulto ou alguém que você queira fazer atividade que possa lhe ajudar com isso, você deve criar uma paródia e registrar no caderno. Deixá-la escrita. Depois de pronta, você e quem te ajudou a criar a paródia gravarão um vídeo colocando vozes e ritmo na música. E para ficar mais legal, mais divertido, lembra dos instrumentos musicais que a Pró falou para vocês construírem na outra aula? Muito bem, você pode usar os instrumentos musicais que vocês construíram. E aí, essa atividade não vai ficar bem legal? É isso aí. E ó,
Um beijo no seu coração. Até a próxima aula. Ó, gente, um beijo. Outra coisa. Se tiver dúvida, volta aqui no canal, tá bem? E a gente te aguarda aqui na próxima aula. Cheiro!